Everything I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Fala galera, muito boa noite para você ligado no 16º episódio aqui do Arquibancast. Hoje chegando numa edição extraordinária e mais que especial para comentar ainda no clima do título do Costa Rica, o bicampeonato conquistado no final de semana retrasado. Hoje estaremos com um convidado muito, muito especial. Ele que foi parte integrante, fundamental aí na campanha do clube até esse bicampeonato. Finazzi, técnico,
que chegou direto ali nas últimas rodadas da primeira fase, participou de toda a campanha do mata-mata, entrou para a história do clube já conquistando este título estadual, estará conosco hoje aqui para conversar sobre tudo o que aconteceu nessa campanha do título do Costa Rica, contar as impressões que ele teve aqui do futebol de Mato Grosso do Sul e, claro, responder as perguntas que todos, ou que a grande maioria deixou lá nos stories da página Arquibancada MS. E eu, Jean Nascimento, estarei, como sempre, ao lado dos meus nobres companheiros Cristiano Cícero e Lucas Nepomuceno. Boa noite rápido para cada um, boa noite Cristiano, boa noite Lucas. E vamos bater um papo aí com o Finazzi hoje. Muitas perguntas, né? Muitas dúvidas. É importante para que o torcedor saiba também as impressões dele, né, Cristiano? Boa noite. Boa noite, Ian, Lucas, Finazzi, nossos telespectadores aí, claro. Hoje é diferente o nosso podcast, o horário e tudo mais, até porque a situação, a ocasião merece, né? Temos um convidado especial, então é mais fácil a gente se ajustar na agenda do cara do que o cara se ajustar na nossa. Então, mais que especial esse podcast de hoje. Claro, claro. E também, Lucas, né? Boa noite, Lucas. Muitas perguntas temos aí para saber, várias dúvidas do Finazzi, que chegou chegando com tudo no nosso estado, né? Já bateu campeão de cara. Exatamente, exatamente. Uma das dúvidas é justamente isso, né? Como que foi a chegada dele aqui, mas a gente vai falar isso mais para frente. Primeiro, vou agradecer todo mundo que está acompanhando e também o Finazzi por estar com esse tempo com a gente, né? Abrir esse espaço na agenda dele para estar aqui com a gente. Claro, claro. Antes de passar a bola para o Finazzi, vou agradecendo a tudo a assessoria que intermediou aqui, fez o possível para que ele estivesse aqui conosco. Agradecer também todas as empresas parceiras aqui do podcast que sempre nos apoia. Então, assim, a gente é muito grato já desde da primeira edição, a gente vem contando com muitos apoiadores e, claro, com toda a audiência que prestigia o podcast semanalmente. Hoje, como o Cristiano disse, uma edição especial, num horário especial. Então, a galera aí está acompanhando o jogo do Palmeiras, está acompanhando o jogo do Flamengo, deixa no mudo a TV, pode ir acompanhando, mas vai ouvindo a gente aqui, que vai ser muito bacana o programa. Então, passando a bola aí, boa noite, Finazzi, agradecendo imensamente o convite por poder abrir um espacinho aí na vida para conversar com a gente. E você que está começando essa carreira como técnico, né, tem uma vasta carreira, uma experiência no futebol como jogador, começando no seu terceiro clube, né, logo que você já chega aqui no Mato Grosso do Sul como campeão. Queria, já no seu boa noite, saber qual a importância, né, dessa experiência aqui em Mato Grosso do Sul e também desse título, quanto pode agregar na sua carreira que está se iniciando como treinador. Boa noite, é um prazer tá participando com vocês. Era para a gente já estar junto a semana passada, né? Nós tentamos, mas foram 2 dias de comemoração em Costa Rica. Coincidiu de ser um feriado, né, no dia após o jogo, então o pessoal se estendeu ali nas comemorações. Eu acho que tem que comemorar mesmo, porque é muito difícil ser campeão. A disputa é acirrada, muita gente ali investindo, né? Vocês que acompanharam de perto sabem que outras equipes com condições também de brigar pelo título, investindo e tentando chegar ali ao objetivo. Então acho que tem que comemorar mesmo. Depois eu tive a minha viagem, mas felizmente nós estamos juntos agora. E, assim, a importância tamanha, né, tanto para a minha carreira, que está no início, é meu terceiro trabalho, quanto para o clube Costa Rica, né, para o clube, a importância de ter um calendário cheio o ano que vem, fazer um bom planejamento. Hoje, Copa do Brasil, o retorno financeiro é muito grande, então se der uma beliscada ali em 2, 3 fases, você consegue ter uma tranquilidade, né, na parte financeira para o restante do ano. Então acho que tem que pensar dessa maneira, né? Outras competições também, Série D e Copa Verde,
competições boas para se jogar. Então, assim, foi muito importante. E no meu caso, eu comecei no Goiânia, né? Tive um início muito bom, onde eu peguei o time no rebaixamento com um ponto, peguei também durante o campeonato, situação inversa de agora, né? Que agora eu peguei o time com 100% de aproveitamento. Mas na época no Goiânia, o pessoal não acreditava, falava: pô, Finazzi, você tem certeza que você vai querer pegar essa bucha logo de cara para começar a carreira? E eu lembro que era a véspera de um clássico contra o Vila Nova. Fazia 20 anos que o Goiânia não ganhava do Vila na ocasião. O presidente do clube me chamou, falou: olha, já pensa na segunda partida, porque essa primeira é difícil. Eu falei: como é que é? Você acha que eu vou pegar alguma coisa pensando em perder algum jogo? De maneira alguma. E nós ganhamos na estreia. Deus abençoou aí a estreia, nós ganhamos de 2-1. E eu tive um desempenho muito bom. Nós tiramos o time do rebaixamento e colocamos com chances de ir para as finais do campeonato, mas veio a pandemia. E quando veio a pandemia, parou o campeonato, começou a Série D depois de um ano, né? Eu voltei, fiz um pedaço da Série B, nós estávamos bem também, mas aí por uma situação de uma ação que eu tenho na justiça contra o Goiânia. Goiânia é o time meu do coração, joguei 7 vezes, fui 7 vezes artilheiro, sou ídolo no clube, maior negociação da história, mas eu fui 7 vezes artilheiro e não recebi. Então, é justo que eu colocasse na justiça. E na ocasião, eles queriam que eu tirasse essa ação para poder continuar no cargo. Eu achei que não era o correto, eu acabei me desligando. Depois disso, né, por inexperiência, né, por estar começando agora a carreira, eu peguei um projeto que não era muito bom e não ofereceram muitas condições no Itumbiara. O time foi mal e o trabalho não foi bom. Isso aí acabou atrapalhando. Então eu estava meio apreensivo para saber qual seria o próximo trabalho, né? E quando surgiu Costa Rica, nós olhamos, o time vinha muito bem. Eu sou sempre da opinião de que quando as coisas estão dando certo, não tem que ficar mexendo, não tem que ficar inventando. E eu fui com esse objetivo, mas eu não sabia o tamanho da dificuldade que seria por alguns aspectos, né? Eu sabia que tinha ocorrido o problema com o Cristiano, né? Mas a gente não sabia que o Cristiano ia terminar a competição como artilheiro, mesmo saindo antes da metade do campeonato. Então, para você ver a importância do jogador. E nós tivemos um pouco de dificuldade para depois achar um 9, né, para entrar um jogador que tivesse correspondendo à altura. E se a gente for parar para pensar, até o final do campeonato, mesmo os jogadores tendo boas atuações, não conseguiram ter o mesmo retrospecto. Até porque ele vinha com ritmo, vinha bem, e aquilo que eu falo: quando tá bom, não pode mexer. Mas ali foi uma situação que teve que mexer, né? Foi obrigado a acontecer aquela mudança, né? Naquele momento. E outra situação que foi muito difícil na minha chegada é que, logo de cara, nosso time passou por uma virose, e não foi só jogador, né? Foi comissão, foi a diretoria, né, e os jogadores. E nós tivemos muitos desfalques. No primeiro jogo nós tínhamos alguns desfalques, não tantos, mas alguns. A equipe fez uma partida boa contra o Comercial, mas eu estava chegando, né, eu não sabia ainda como era cada jogador, né, como reagia diante de cada situação. E se eu tivesse mais tempo no clube, aquele 2-0 nós teríamos segurado o 2-0. Eu não teria feito alterações naquele momento, esperaria um pouquinho mais e não daria tempo do Comercial reagir. Eu fui querer mudar por não conhecer, né? E demorou um pouquinho ali para a nossa equipe reagir na hora que eu fiz as mudanças. Então eu coloco como um erro, mais um erro por eu ter acabado de chegar no clube, e a gente cedeu empate naquele jogo. Já me deixou frustrado porque a equipe vinha com 100% de aproveitamento, e logo na minha chegada a gente estava com o jogo na mão e acabamos sofrendo o um empate, né? E depois, na outra partida, nós fomos com 6 desfalques. Aí, quando você muda 6 jogadores, é muito difícil, e nós perdemos o jogo. Aí começou a pressão. E logo depois desses 2 jogos começava o mata-mata. Vocês sabem da história, né? Mata-mata, o Costa Rica nunca passou, e a preocupação de todo mundo.
Nós vamos lá em Aquidauana. Fizemos uma boa partida, mas tomamos o gol no finalzinho e naquele momento ali foi apreensão geral, né? Eu fico feliz que o pessoal teve um pouquinho de calma, esperou um pouco, né? Confiou no nosso trabalho e nós demos o resultado, né? Nós conseguimos reverter numa partida muito boa em casa, e aí sim, quando a gente quebrou esse tabu e passamos para a semifinal, nós estávamos a um passo do objetivo principal, que o objetivo principal era a Copa do Brasil, tá? Esse era o objetivo principal, eu não sei se de todas as equipes, mas pelo menos em Costa Rica falava-se mais da Copa do Brasil do que do título. Mas nós não, nós como comissão, nós queríamos ganhar tudo que fosse possível, né? Como nós conseguimos. Mas é isso aí. Eu acho que dá para resumir bem, né, a minha chegada, todas as dificuldades, né? Acho um dos jogos mais importantes a nossa vitória fora contra o Ivinhema, que eu sabia que quando isso acontece existe um relaxamento e eu sabia que poderia acontecer da gente entrar, por mais que fosse falado durante a semana que o jogo era difícil. Né, mas existe o relaxamento natural e a gente sofreu naquele jogo, poderíamos não ter conseguido passar, né, naquela semifinal onde a gente perdeu em casa 1-0, mas eu sabia que o resultado fora tinha sido muito bom, que a gente poderia ter conseguido a classificação naquele primeiro jogo e foi o que aconteceu. Pois é. Realmente, assim, o Finazzi fez um resumão, né, do que foi a campanha do Costa Rica. A gente vai passar por alguns pontos específicos aí, de trechos da fala dele. Só lembrando, ele comentou, né, que começou a carreira no Goiânia. Para muitos que não lembram, Finazzi era o técnico do Goiânia quando jogou contra o Águia Negra na Série D. Perfeito. Conheceu o Rio Brilhante, né, Finazzi? 1-1, né? 1-1 em Rio Brilhante. Nós fizemos até uma boa partida. Foi um jogo difícil. O Águia Negra tinha uma equipe boa também, mas eu acho que no finalzinho do jogo nós tivemos umas duas chances de sair com o resultado na ocasião. Mas foi um jogo bom. E hoje, por estar aí no estado, né, e a gente vai colhendo informações, hoje eu sei que o Águia Negra é uma equipe que quando entra bem estruturada, tudo arrumadinho, né? É uma equipe forte. Sem dúvida, o Águia Negra fez uma excelente campanha naquela ocasião, então o Finazzi já conheceu desde então, né? Pois é, passar a bola para o Cristiano, né? Porque a gente tem alguns pontos que a gente quer saber mais sobre o Finazzi, então deixar que o Cristiano faça a primeira pergunta aí dele para o professor Finazzi. Finazzi, boa noite. Queria te perguntar, como que foi esse primeiro contato assim da diretoria do Costa Rica contigo, né? Se você tava em algum projeto, e aí você, como que foi para você assim olhar esse projeto do Costa Rica, 6 jogos, 6 vitórias, você falar, cara, porque é difícil, né? Você assumir um clube que você não ajudou a montar, e aí vem toda essa desconfiança. Eu não sei se você já tinha informações sobre o campeonato estadual, como era o futebol aqui. Como que foi tudo isso para você? Vamos lá, eu vinha acompanhando porque o Rodrigo já tinha trabalhado, o Rodrigo preparador físico, né? Ele já tinha sido da nossa comissão, nós já tínhamos trabalhado juntos. E por isso eu vim acompanhando. Eu costumo fazer isso, né? As pessoas que trabalham comigo, mesmo à distância, a gente vai olhando o trabalho, acompanhando o desempenho do time. Então, eu tinha visto alguma coisa, estava acompanhando os resultados. Mas foi uma surpresa quando chegou o convite, né, para o telefonema do Sandrinho. O Rodrigo avisou, falou: o Sandrinho vai entrar em contato com você para vir para cá. Eu falei: mas como assim? Seu time só ganha, o que está acontecendo? Eu não sabia do ocorrido, né, que tinha acontecido o problema da briga, e depois o treinador tinha pedido para ir embora também. E eu falei: vamos abraçar, né, esse desafio. E eu pensei aquilo que eu disse, falei: é só chegar. É claro que a gente vai colocando aos poucos a nossa linha de raciocínio, cada um tem a sua maneira de ser também. Eu tenho uma coisa, não só eu, mas a minha comissão, o meu auxiliar, que é o Valdeir, a gente tem facilidade numa coisa onde outros treinadores reclamam muito, que é vestiário.
né? O vestiário, o grupo, a convivência. Nós temos facilidade. Né? A gente jogou bola há muito tempo. Eu não preciso nem o jogador olhar para mim. Eu já sei o que ele está pensando. 100%. Para saber cabeça de jogador, o que ele está pensando, até eu comento, né, com alguns jogadores ali que ficaram chateados, porque todo mundo quer jogar. Não tem como todo mundo jogar. Né? E eu acho normal. Às vezes até um ato de indisciplina, uma coisinha. É, muita gente fala, o que que é isso? Onde já se viu? O que que esse cara está fazendo? Eu lembro que teve um atleta que ficou chateado, disse que não ia treinar, que, né, não tinha sido convocado. Eu falei, gente, tem que treinar. Mas não está errado ele estar chateado. É normal, normal. Acho que o cara tem que querer jogar sim, é um bom jogador, mas na situação ali não tinha o que fazer. Então, mas passamos por cima, trouxemos para o grupo novamente e convivência foi ótima, todo mundo teve um pouquinho de oportunidade, nem todos, porque o campeonato é muito curto, né? Ficaram momentos ali. Eu gostaria de ter usado em algumas situações um pouquinho os meninos da base, o pessoal da cidade, que eu acho que isso é importante, mas infelizmente a gente não teve muito espaço para isso, né? Ficou muito curto, ficou muito enxuto, e a gente teve que fazer as opções, né? Eu tive que optar pelo que era correto em cada momento. Então não deu para fazer. Mas voltando lá ao convite, quando eu cheguei, falei, não vou mudar nada. Mas não teve jeito, não vou mudar nada. Quando eu chego, eu perdi o artilheiro do time, o cara que dá 6 partidas, se a gente for parar para pensar, não é tirando mérito de ninguém, até porque nosso grupo é campeão, né? E o Rogério tem o dedo nisso também, que ajudou o Sandrinho na montagem com alguns jogadores e vinha fazendo um grande trabalho, então, né, não é tirando o mérito de ninguém. Mas se o Cristiano não tivesse nas primeiras partidas, talvez algumas vitórias não teriam ocorrido, né? Porque ele estava num momento muito bom, numa fase muito boa. Então, eu acho que é assim, nem 8, nem 80, acho que um pouco para cada lado, mérito para todo mundo aí. Lucas? Finaz, você falou sobre o mata-mata, sobre o possível trauma que talvez alguns torcedores sentiam, ou talvez a cidade inteira sentia, por o Costa Rica não ter passado dos mata-matas, nunca ter passado. Na Vou verdade, te até a gente falar, lembrou. no 1-0, o pessoal estava no chão. Quando a gente perdeu, tomou aquele gol no final lá, acabou o mundo. Você precisa ver. Eu imagino, mas a gente lembrou, acho que o Jean que acabou lembrando em um dos programas nossos lá na primeira temporada ainda, Costa Rica chegou a passar de fase em mata-mata, mas foi na Copa Verde. Você chegou a sentir dos atletas, ou até mesmo você chegou a sentir esse receio em algum momento na competição, porque você chegou com pouco, em 2 jogos já estava no mata-mata, e aí já deu tempo de sentir isso, você e os atletas, a comissão, ou isso não chegou a afetar vocês, ficava só do alambrado para arquibancada? Você fala o receio, né? Do Isso, o mata-mata. receio do mata-mata. Eu pensava assim. Eu pensava assim. Nós fizemos uma partida boa contra o Aquidauanense e tomamos o gol no finalzinho. Eu sabia que se a minha equipe tivesse num dia feliz jogando o que tem condições, é porque a gente nunca sabe como que a equipe vai estar naquele dia. Se vai conseguir desempenhar o futebol que a gente, né, preparou, que a gente treinou, que tem condições de apresentar. Então eu estava um pouco apreensivo nesse sentido, mas eu sabia que se a equipe jogasse o que sabe, nós teríamos uma chance grande de ganhar o jogo, que bastava 1-0 para a nossa classificação. Então, assim, da parte nossa da comissão, a confiança era grande, da parte dos atletas, eu sentia uma confiança muito grande. Eles achavam que jogando em casa eles tinham condições de desempenhar um futebol, né, que eles vinham apresentando antes, quando jogava com a equipe completa, porque aqueles jogos onde nós tivemos desfalques, para nós da comissão foi muito ruim, mas para o time em si, eles sabiam que estava faltando um ou outro ali que já vinha jogando junto. Então, quando nós tivemos todo mundo à disposição, a confiança deles era muito grande.
tirou a comissão e os jogadores, eu sentia um receio muito grande por parte das pessoas em volta, né? Imprensa, torcida, diretoria, todo mundo pelo retrospecto. É, mas vou ser bem sincero, eu gosto desses desafios. Eu, como jogador, eu já gostava desse tipo de coisa, de chegar em lugar que nunca conseguiu fazer alguma coisa, né? Ou então, pô, eu peguei a fase mais difícil da história do Corinthians, que foi a época do rebaixamento, né? Eu cheguei em dois clubes para substituir o Washington, Coração Valente, na Ponte Preta e no Atlético Paranaense, dois clubes onde ele tinha sido o maior artilheiro da história dos dois clubes, ou um dos maiores artilheiros, alguma coisa assim. E sempre sob pressão, eu tive eu consegui, sabe, corresponder. Então, eu gosto desses desafios, né? Mas é bom quando dá certo. Eu espero que continue assim. É, realmente, a vida de atleta vai calejando, né? Então, quando chega nessa fase, assim, imagino que está um pouquinho mais tarimbado. Mas, ô Finazzi, eu queria saber um pouquinho mais sobre dois momentos aí que você já comentou um pouquinho por cima, né? Primeiro, na chegada, em relação ao vestiário, como estava quando você chegou, porque a gente conversou com alguns jogadores naquela semana, que a gente, durante as edições do programa, a gente sempre colocava um porém naquela segunda-feira do Costa Rica. Foi a segunda-feira que a gente gravou o programa à noite, estava tudo lindo, a gente Não, Costa colocando Rica era Costa o Rica favorito, favorito. tudo. Na terça de manhã, a gente descobre o que foi a segunda-feira no centro de treinamento, que tinha tido. O Cristiano tinha saído, que o técnico já estava negociando com outro time, e jogador vinha falar com a gente. Então, assim, virou um caos, realmente. Então, quando você chega. Eu fico curioso para saber o que que os jogadores falavam com vocês nesse dia. Olha! Você deve imaginar, você, como ex-atleta, deve imaginar os receios, as fofocas, as coisas que acontecem, assim, num grupo que. De mais de 20 atletas ali, fora todos os outros integrantes envolvidos. Então, eu queria saber, queria que você falasse desse momento e também, depois na sequência, comentasse um pouquinho também, você disse da importância da semifinal, né, contra o Ivema, vitória fora de casa. Eu queria que você fechasse aí falando como que foi especialmente aquele segundo tempo do segundo jogo contra o Ivema, que eu acredito. Na minha modesta opinião, que foi o momento de maior aprovação do Costa Rica dentro da competição sob o seu comando. Então, queria que você falasse desses dois momentos aí, se você concorda que realmente foram os grandes momentos do clube aí, para divisores de água, né? Tá certo. Primeiro, na chegada, né? Em primeiro lugar, a desconfiança de quem é o Finazzi. Todo mundo conhece o Finazzi jogador, mas ninguém conhece o Finazzi treinador. Nem o trabalho, nem o ser humano, né? Como é o Finazzi no dia a dia? Se é um cara chato, se é metido, se é arrogante, né? Graças a Deus, o pessoal pôde me conhecer e ver que não, né? Muitas pessoas elogiam, mas eu acho que tem que ser assim. Para você mostrar comando e autoridade, você não precisa querer se impor de uma maneira arrogante, assim, desse tipo, sabe? Eu acho que tem os momentos certos para você tomar as decisões e mostrar, né, que você é que determina as coisas. Então, assim, nós chegamos e fomos conhecendo aos poucos, né, as pessoas envolvidas no Costa Rica e os atletas também. Engraçado que tinha uma desconfiança grande por parte de alguns jogadores pelo seguinte: um ou outro tinha sido treinador que trouxe. Existe aquele receio: pô, chegou um treinador novo, o outro que me trouxe, será que ele vai pegar no meu pé por causa disso ou daquilo? Mas nós, por experiência no futebol, né, a gente trata todo mundo igual, procura ser muito justo, e foi o que a gente fez. Nós já conversamos com a maioria dos jogadores nesse aspecto, para trazer todo mundo, para dizer que a gente ia mudar o mínimo,
né, que fosse possível e procurar resolver todos os problemas. Então, foi bom, né? Assim, eu estou lembrando de algumas situações. Eu vi muito isso acontecer quando eu era jogador. Converso com o meu auxiliar, com o Valdeir, e ele fala que também passou por várias situações onde chega um treinador e ele escolhe, fala quem são os dois principais aí do time, ou quem é o principal, o bambambam, e vai e briga com o cara para mostrar que ele manda. Eu acho isso aí uma coisa absurda, uma coisa totalmente irracional. Você tem que chegar e trazer quem é o seu melhor jogador, quem é o destaque, para junto, né? Trazer para a seu favor e ele trazer o restante do grupo, né? Para estar realmente junto com a comissão. Então, nós temos essa linha de raciocínio, foi muito bom. Como eu falei, não dá para agradar todo mundo, mas eu acho que a gente, acho que nós fomos muito importantes nesse aspecto aí como comissão. Tá, esse é o primeiro ponto. Já que o time estava precisando, né? O clube estava precisando dar uma organizada ali no questão de relacionamento, de confiança, essas coisas assim. Sobre o segundo tempo do jogo contra o Ivinhema, é por isso que eu falei no começo, outras equipes se prepararam, né, e buscavam o objetivo, que era chegar na final para conquistar a vaga da Copa do Brasil, depois brigar pelo título, e várias dessas equipes tinham condições de chegar também. Tanto que nesse segundo tempo, nós contamos com um pouquinho de sorte. Eu não sei se eu coloco sorte, eu sou um cara que acredito muito em Deus, né? Então, assim, agradeço a Deus, por tudo que a gente conquistou. E trabalho também, né? Do mesmo tempo que eles foram superiores em algum momento nesse segundo tempo, nós fomos superiores na primeira partida, onde a gente ganhou de 1-0, poderíamos ter feito até mais gols. Por isso que eu falei, então, mérito para um, mérito para outro, e no final das contas, né, nós tínhamos a melhor campanha, jogamos em alguns momentos com regulamento, e às vezes nem assim, nem era passado para a equipe. Mas o jogador, na cabeça dele, ele já tinha isso, aquilo que eu falei. Relaxou porque ganhou de 1 a 0 e sabia que poderia perder de 1 a 0. Talvez se não tivesse essa situação, entrava um pouquinho diferente, com mais atenção em alguns detalhes e não sofria tanto. Mas até os jogadores, né, acabaram jogando em alguns momentos com o regulamento. Mas graças a Deus nós não fomos punidos, né? Em algumas situações ali que poderiam ocorrer, e tivemos méritos também para conquistar o título. Finaz, mudando um pouco de assunto agora, falando, não perderia essa oportunidade de tê-lo aqui, não fazer essa pergunta. E até a gente abriu uma caixinha de perguntas hoje no nosso Instagram, né? E o Matheus Ávila, aqui de Dourados, ele mandou perguntar para você, como foi jogar no maior do Brasil, no caso, o Corinthians? Não, foi muito bom. Você sabe que a minha família, contando tios, primos, tem mais de 70 corintianos, né? Tudo Corinthians, então sonho realizado da família, sonho de criança. Eu só não queria ter pego o pior momento da história do Corinthians, né? Não Que é precisava ser essa fase, né? a época do rebaixamento. Mas você sabe que eu tenho um recorde no Corinthians, um número muito legal, que é o seguinte: eu sou o maior artilheiro da história do clube por aproveitamento. O que seria isso? A equipe criava muito pouco. Então eu tive, durante 1 ano e 1 mês que eu fiquei lá, eu tive 20 oportunidades de gols e eu marquei 16 desses 20. Então a cada 5 chances criadas eu marquei 4 gols. É um aproveitamento aí que acho que ninguém teve na história. Por isso que mesmo sendo rebaixado, né, depois eu participei um pouco da campanha no início ali, né, de quando subiu no ano seguinte. Mas é por isso que a torcida do Corinthians tem um carinho, né, um reconhecimento por tudo que eu fiz, e eu sou grato a isso, né, fico feliz. A minha volta ao futebol, porque eu parei em 2014, eu fiquei 5 anos afastado e depois eu resolvi voltar, falei, não, isso é o que eu quero.
É o que eu já tinha me preparado, porque nos últimos 3 anos de carreira eu já estava me preparando para ser treinador. Inclusive, eu joguei em 3 clubes com o Valdeir no final da carreira. A gente já falava da nossa comissão, né? Mas aí eu resolvi voltar em 2019, falei, é isso que eu quero. Fiz os cursos da CBF e quando eu fui voltar, eu escolhi o Corinthians para voltar para a mídia, voltar para, né, para viver o dia a dia de um clube 24 horas. Fui lá no Corinthians, nós conversamos com o Carille, Carille me recebeu muito bem, é um amigo que eu tenho hoje em dia, fiz uma amizade muito grande com ele. A diretoria na época era o Andrés, também deixaram portas abertas lá para mim. Engraçado que o Corinthians deixa fazer estágio só 4 dias. E eu fiquei a primeira semana, eu já conhecia os funcionários todos, né? Tinha muita amizade, muita gente da época minha, todo mundo estava muito contente. Graças a Deus, né? Guardo boas recordações, né, desses relacionamentos aí com o pessoal do clube. E terminou os 4 dias, o cara, ele, pô, vem na segunda, quer vir? Ah, venho. Aí eu fui na segunda. Ele falou, vem amanhã também, vem. Fui ficando, ele falou, Finazzi, fica aí, por que que você vai embora? Continua vindo. Eu falei, mas e a diretoria? Aí o Andrés falou, não, enquanto o Carille permitir, você pode ficar vindo, tempo que você quiser. E eu fiquei 4 meses no Corinthians, fiquei Nossa. 4 meses acompanhando o trabalho ali, o dia a dia, e foi muito legal, né? Foi importante também para essa volta. Então foi, é isso aí, a passagem pelo Corinthians foi a realização de um sonho, né? Deus quis que fosse dessa maneira. Mas para mim acabou sendo bom, assim, só lembrando, né? Nós caímos, eu fiquei fora dos 2 últimos jogos, não deixaram eu jogar. Foi a primeira e única vez na história que o Corinthians perdeu um efeito suspensivo. Muito esquisito isso, né? Eu acho que aquele ano tinha muita coisa estranha acontecendo. Muitos interesses envolvidos, né? É verdade, mas foi assim. É, eu costumo olhar para frente. Vamos pensar na. Foi bom, né? Foi bom, mas agora a gente pensa na carreira como treinador. Claro, claro. Lucas? Eu queria só uma coisa. Aquela hora a gente estava falando sobre a minha chegada e eu queria comentar uma coisa, né? Eu falei do telefonema do Sandrinho, mas eu queria agradecer três pessoas. Queria agradecer todo mundo, né, que fez parte de todos os dias do que a gente viveu ali no Costa Rica. Depois eu fui saber que tinha muito mais gente envolvida na minha ida, na diretoria, nas pessoas que ajudam. Tem muito mais gente. Mas eu queria deixar um agradecimento, né, já fiz isso em outros lugares, mas ao Sandrinho, ao André e ao prefeito Cleverson, né? Prefeito que sempre apoiou, mesmo nesses momentos difíceis aí, ele falava, Finazzi, vai dar certo, né? Confia que vai dar certo. E ao André e o Sandrinho que confiaram no Rodrigo, acreditaram no Rodrigo e me levaram, porque por mais que o restante aí das pessoas me apoiassem depois, se não fossem essas pessoas aí, eu não teria ido. Pois é, a gente até semana passada, né, conversou com o Rodolfo, o Fabinho e vários jogadores depois invadiram a live e tudo mais, comemorando. Eles citaram quase que na íntegra suas palavras, agradecendo os mesmos, porque justamente o Costa Rica é um dos clubes mais estruturados, né? Até comentaram, né, que Costa Rica é um dos poucos clubes do estado que tem acerto. Então, assim, para que as pessoas tenham um pouco da noção o quanto a diretoria do Costa Rica trabalha de forma séria e que o título não vem por acaso, né? A gente sempre colocava Costa Rica, Operário e Dourados como favoritos ao título, não só pelo campo, né? Por todo o entorno, e suas palavras só comprovam isso. Para você ver, para você ter uma ideia, né? O pessoal estava falando sobre premiação, e aí eles falaram, pô, mas e se tiver que esperar, porque entra verba só no final do ano, não sei o quê, e os jogadores, unanimidade, todo mundo falaram, não, aqui o que é combinado é cumprido, sempre foi assim, nunca teve problema. Eu olhei e falei, nossa, é difícil no futebol, né? Você vê isso, um prazo, tipo assim. Os jogadores concordarem, ah, vamos receber lá no final do ano, quando entrar o dinheiro. É trabalho sério, né? Isso aí, essa fama vai pegando,
né? A fama boa deixa todo mundo tranquilo e ajuda, né? Até na hora das contratações. E a fama ruim de alguns clubes atrapalha muito, dificulta bastante até na hora de você montar um elenco. Então, é por isso que quando caminha certo, e você estava falando que Costa Rica tem alguns projetos ali, tem condições de crescer bastante. Sim, Lucas. Sim, com certeza. É, vocês estão falando sobre, a gente está falando sobre o Costa Rica e toda a organização que o clube vem tendo já a partir de um tempo para cá, né? É, depois que bateu o campeão em 2020, 21, 21. 2021, não era o mata-mata, e você acabou com o trauma agora do mata-mata. É, como que você, o que que você achou do futebol do Mato Grosso do Sul como um todo, depois dessa passagem? E o que você acha que pode melhorar se é que há essa possibilidade? Olha, eu gostei. Gostei do campeonato, gostei das equipes, da competitividade. É claro que sempre dá para melhorar, né? O que falta, na minha opinião, é um pouco de visibilidade no restante do Brasil, né? O campeonato que não é muito visto, digamos assim. Mas isso aí só vai ocorrer com o crescimento das equipes representadas, né, pelo Mato Grosso do Sul nos brasileiros. Por exemplo, igual está agora o Operário, né, que é o representante do Mato Grosso do Sul, tem que fazer uma boa campanha, se possível subir. Nós sabemos que é muito difícil, né? A Série D é um campeonato muito difícil, um dos mais difíceis aí para conseguir o acesso, mas é assim que o estado cresce no futebol, quando surgem algumas equipes que têm um desempenho bom no cenário nacional. E assim, tem que ter um início, né, para isso, para poder começar a fazer boas campanhas, montar time forte, né, time com condições de disputar. Para isso precisa do quê? Dinheiro. Não adianta. Futebol tem que ter dinheiro, tem que ter investimento, né? Então, essas equipes que nós falamos aí, que têm um poder financeiro melhor, tem que ir aos poucos se estruturando, que eu citei agora que o Costa Rica tem condições de crescer, é por isso, né? Estão visando lá no futuro próximo reforma do estádio, né, um CT, construção de campo novo, troca de gramado no próprio CT. É dessa maneira que o clube vai crescendo, né, vai revelando jogadores também, formando equipes fortes, e com isso o estado vai crescendo. Mas no final das contas, o que que precisa? Investimento, tem que ter dinheiro. Então, a gente espera que as equipes consigam esses investidores, né, ou ajuda de prefeituras, que eu sei que tem muitos clubes aí que têm essa ajuda, para que possam ir se reforçando cada vez mais e o campeonato cada vez só tem a ganhar. Sem dúvida. E antes de fechar aqui, Finazzi, queria tratar de um tema que hoje foi o grande assunto do dia, né? É a questão do envolvimento de atletas com manipulação de resultados, de cartões, né? Tem toda uma investigação por conta disso, né? E no nosso estado, como você provavelmente teve conhecimento, a Procuradoria ofereceu uma denúncia, ainda não tem provas consistentes e materiais contra os clubes, mas há elementos que evidenciam que houve muitas apostas em uma das partidas do Costa Rica contra o Comercial, antes de você chegar até ainda, né? Foi no primeiro turno da primeira fase. Mas, enfim, foi uma partida e A houve. denúncia foi só na primeira partida ou na partida que nós também já estávamos no Costa Rica? Na primeira partida, que eram dois gols no primeiro tempo, né? Que foi o jogo em Costa Rica. Só no primeiro jogo, então. Isso, até onde eu tive conhecimento, só aquela partida que esteve na denúncia da Procuradoria. Então, o que que eu queria saber de você? Como não tem como apontar para certo ou errado, ainda mais nesse caso especificamente do Costa Rica, que muitas pessoas estão achando que Comercial ou Costa Rica realmente esteve envolvido quando não há qualquer prova disso. Queria saber a sua opinião sobre você que é de um outro tempo, né? Que quando você era atleta não tinha
no Brasil, essas variadas casas de apostas, mercados que atletas, torcedores, dirigentes, todo mundo pode apostar, pode ganhar muito dinheiro, mas tem uma ética por trás. Então, eu queria saber a sua opinião sobre o que está acontecendo, se você vê uma saída, uma forma, uma regulamentação pode resolver ou não, o que você acha? Tá, vamos lá, eu vou dar a minha opinião. Primeiro lugar, em relação à nossa equipe, deixar bem claro que nada vai apagar o que a gente conquistou ou manchar a nossa campanha, a nossa trajetória até o título. Isso aí não tem como. Num primeiro momento, nós até ficamos pensando, falando, pô, é um ou outro aí que está querendo desvalorizar o que a gente conquistou. Mas assim, se tem denúncia, tem que olhar. Eu só penso assim: primeira coisa, para você denunciar, você tem que ter um fundamento, porque senão você tem que responder pela sua acusação. Então, esse é o primeiro ponto. Nós temos um prefeito que é delegado, né, que ficou muito chateado, e nós todos ficamos. Mas nós temos, assim, muita certeza e tranquilidade em relação ao nosso time. Por quê? As apostas esportivas, quando existem essas manipulações, geralmente são em equipes perdedoras, né? Você não consegue combinar alguma coisa no sentido de ganhar, correto? Porque você não tem uma certeza na vitória, você tem uma certeza na derrota. Ou então, igual vocês falaram, escanteio, essas coisas assim. Agora, não tem como assim, eu vou afirmar que o meu time vai fazer 2 gols no primeiro tempo, só se eu combinar com o adversário. Então, é isso que eu estou falando. Então, para uma equipe vencedora, eu acho que já fica um pouco fora dessas ações, né? Mas como eu falei, eu acho que tem que averiguar, tem que olhar. Agora, o simples fato de terem apostado muito nos gols, isso não quer dizer que exista uma fraude, né? Esse é o primeiro ponto. Agora vamos falar de tudo que tem acontecido no futebol, né, sobre apostas esportivas, e eu não isento o campeonato sul-mato-grossense, não. Eu acho que isso é geral, infelizmente, é muito triste, está acabando com o futebol. Eu tenho a solução. Eu andei falando aí em alguns lugares, eu tenho a solução para isso. Mas eu acho muito difícil que eles vão querer que alguém queira uma solução. Esse é o grande problema, entendeu? É simples, vamos supor. Se a polícia pega alguém com porte de drogas, você não pode pegar droga e sair no meio da rua portando drogas. Vai preso, não é isso? Então, na minha opinião, tinha que se colocar uma lei no Brasil que quem tiver um aplicativo de aposta esportiva instalado no celular está preso. Proibir geral, não existe aposta esportiva no Brasil. Nos outros países pode? Aqui não vai poder. Aqui nós somos o país do futebol e por causa do futebol nós vamos proibir a aposta esportiva. Está com o aplicativo instalado, está preso. Então todo mundo teria que desinstalar o aplicativo, teria um certo receio. Eu acho que isso melhoraria muito, talvez desse até uma solução, mas se não fosse uma solução total, eu acho que ajudaria bastante, né? Proibindo dessa maneira. Só que como que você vai proibir se tem um monte de clube, um monte de gente envolvida recebendo dinheiro como patrocínio e tem outros interesses? Então, assim, eu vejo muito distante, né, que esse problema seja resolvido. Pegaram muita gente aí, mas eu acredito que é um percentual muito baixo do que deve ter de pessoas envolvidas aí, né? Eu acho que deve ter muito mais gente que não foi pego. E assim, o que que eu posso fazer como comissão? Eu estava fazendo isso, eu olhava direto para ver se os nossos jogos estavam no site ou não. E quando eles estavam no site, eu ficava de olho na movimentação das odds, porque quando a odds muda muito,
quer dizer que pode ter alguma coisa estranha. E isso ligaria um alerta para nós, para a gente tentar blindar a nossa equipe. E é isso que, como comissão, a gente tenta fazer, porque não tem outra solução. Mas mesmo assim, é um assunto difícil, né? E uma blindagem complicada. É muito ruim, muito ruim. Infelizmente. Pois é. Então, Cristiano, passando a bola aí já para liberar o final, tá? Vamos, última rodada de perguntas aí. Cristiano, já pergunta e se despede, depois o Lucas, tá? Na sequência aí. Finazzi, até mandar um abraço aqui pro pessoal que está no YouTube com a gente, né? O Liverson, o Danilo Mendes e o Edvaldo Carvalho, ele manda a seguinte pergunta para você. Finazzi, já fechou com o CREC para o ano que vem ou ainda está em negociações? Olha, é claro que quando, né, a gente tem um trabalho vitorioso, a gente deixa as portas abertas, né? Além da questão profissional, a gente acabou criando muitas amizades ali dentro do clube, né, na cidade, então é recíproco. O carinho, a vontade de permanecer é grande. Só que o clube volta às atividades talvez final de novembro, começo de dezembro. Né? Então, o que ficou conversado é que a gente tentaria, né, esperaria alguma situação nesse período e mais para frente a gente volta a conversar. O que eu posso adiantar é aquilo que eu falei ali no comecinho, já que conquistou, né, a vaga para essas competições, que é difícil, a briga é muito grande para conquistar, se eu for voltar junto, né, com o Sandrinho, com o André, com toda a diretoria, eu gostaria que a gente fizesse um planejamento bom, um projeto bem feitinho aí para surpreender no cenário nacional. Essa é a minha vontade, né? Mas ficou para ter esse assunto aí mais pro final do ano. Lucas. E para encerrar, final, é uma pergunta mais de brincadeira mesmo. A gente imagina, né? Conhecendo quem que fez a pergunta no nosso Instagram. Na semana passada, como o Jean já tinha adiantado, a gente conversou bastante com o Fabinho e com o Rodolfo. Rodolfo mandou essa pergunta aqui. Por que o apelido dele é Terror? Por que que é terror? É por causa das musiquinhas lá no Fortaleza. Porque tem algumas músicas gravadas lá, a torcida lá é funk, né? Que a torcida. Eu sou o único atleta a jogar 5 vezes no Fortaleza. Lá eles não gostam Nossa. de figurinha repetida. Quando o cara volta pela segunda vez, eles já reclamam. Fala, não, de novo não, gosta de novidade. Eu voltei 5 vezes, é um dos lugares que eu tenho mais moral, né? Assim, como jogador, a torcida gosta muito de mim, e tem algumas musiquinhas que fala o Terror Finazzi. Então, e o Valdeir, meu auxiliar, chama de terror. O Betinho, nosso Betinho, ficava gritando o tempo todo: terror, terror! Aí meu filho foi: terrorzinho, terror! E pegou, os jogadores ouviram, mas é uma maneira carinhosa que o pessoal chamava. E se buscar aí, acho que até acha aí, viu, no YouTube, se bater lá Terror Finazzi, vai ter muita coisa, tudo lá do time lá do Fortaleza. O Finado, só para encerrar, você falou aí da época de atleta, né? Você citou também a dificuldade para achar um 9, né? Não bateu uma vontade de vir assim, de vestir a 9 e fazer uns gols lá, não? Pessoal brincava, né? E eu entrei no, fui entrar no rachão, no primeiro dia já fiz gol. Mas a gente sabe que não dá, né? Fica só na vontade. Agora a gente vai tentando ajudar ali os atletas, mas com calma a gente acho que é possível formar alguns noves aí ainda. É que, como eu falei, cheguei no meio do campeonato, depois logo em seguida já o mata-mata, a gente não teve muito tempo para as coisas. Mas dá para a gente tentar achar ali uns artilheiros também, dando umas dicas. Eu brinco, vocês falaram aí do Fabinho, o Fabinho perguntava, né, para mim no escanteio, porque ele era o cara do segundo pau. E eu falava para ele, falava, fazia muito gol ali. Ele falava, mas como? Vai na hora que bate, que jeito que é? Eu falava, vou fazer uma vez, né? E ele ficava prestando atenção e falava, vou fazer. E ele teve a oportunidade, fez, acho que ele fez um gol em Viema. Só que estava impedido. Pessoal, Pedir aí. ó, e assim,
É inacreditável esse lance, porque toda vez, todo escanteio, sempre corre alguém para perto do goleiro ali, da parte da defensiva, né? E dessa vez não foi ninguém. E ele entrou impedido, o gol estava impedido mesmo, mas normalmente era para ter alguém ali dando posição. E aí é bom, quando você fala alguma coisa e acontece, né, o jogador vai pegando mais confiança. A gente vai Sim. procurando passar essas Ele coisas aí. esse gol virou meme entre a gente É, aqui, não. Ele ah, teve a é? capacidade de fazer enquete para ver se realmente estava impedido ou não. Falei, ah, Fabinho, para com isso, cara. Mas estava. Tava, Infelizmente, infelizmente. a gente falou para ele, ele fez enquete entre os amigos dele e perdeu a enquete. Olha Falei, ah, isso. só. Inácio, agradecendo demais aí pela sua participação. Obrigado pelo tempo aí que você conseguiu disponibilizar na sua agenda, é agenda bem concorrida, para estar conversando com a gente. Acho que a gente passou por tudo aqui, da sua campanha, desde quando chegou na Costa Rica, os momentos mais turbulentos, os melhores momentos, e também acho que o torcedor conseguiu, sentir um pouquinho do que é o Finazzi técnico, né? Porque o pessoal te conhece bastante como jogador, então. Tá conhecendo melhor agora. Esperamos que você esteja em breve aí conosco em outras temporadas e tá sempre convidado para estar retornando aqui no programa para estar conversando com a gente, de preferência assim em momentos felizes, né, comemorando o título, que eu acho que é o que você mais espera, né? Obrigado mesmo, tá, Finado? Obrigado, eu que agradeço, né? Foi um prazer e eu tô sempre à disposição. Valeu, valeu. Agradecendo também a Tudo Assessoria. Que disponibilizou um horário aí na agenda do Finazzi para que ele estivesse conosco. Agradecendo também a todo mundo aí que esteve ligado, no canal LVNF, aqui no Arquibancast. Infelizmente, a gente não conseguiu dar tanta atenção à galera mandando mensagem, porque hoje, né, como a gente disse, é um episódio especial. A gente foi conhecer um pouco mais sobre o Finazzi treinador e saber tudo sobre o que rolou aí nessa campanha do título do bicampeonato estadual do Costa Rica. Agradecer ao Cristiano e ao Lucas por mais uma vez estar conosco. Valeu, Cristiano, e na próxima aí a gente vai anunciando nas redes, né, quem serão os próximos convidados, porque agora com o Operário na Série D, nossa chavinha vira, então em breve estaremos aí no podcast falar também sobre o Galo, né? Com certeza, né? Próxima semana, de repente, falar um pouco mais sobre a Série D do Galo, que já empatou o primeiro jogo contra a Ferroviária. Joga no próximo domingo agora contra o 15 de Piracicaba, lá nas Moreninhas. Não lembro se é domingo ou se é sábado, né? Eu acho que é domingo por conta do Dia das Mães, até o estádio liberado. Então, compareçam no estádio e acompanhem as nossas redes sociais, que a gente vai estar divulgando tudo aí para vocês, sobre convidados, sobre podcast e tudo mais. Um abraço a todos, boa noite. É isso aí, valeu Lucas, valeu por ceder mais uma vez o espaço aqui conosco. Lucas é o dono da casa e a gente ainda agradece ele por participar, hein? Valeu, Lucas. Valeu, valeu, Cristiano, Jean e também o Finazzi por abrir esse espaço na agenda dele, para atender a gente. E também tem Liga Feminina de Futsal, né, Jean? No final de semana, certo que o CDB vai para Londrina para pegar o Londrina Futsal lá. Esperamos que façam uma boa partida e também no final do mês tem Taça Brasil de Futsal, tem tudo isso. Isso aí, continue ligado aí nas nossas redes, estaremos falando aí sobre tudo o que envolve futebol, futsal de Mato Grosso do Sul. Não esquece de seguir a página Arquibancada MS no Twitter, Facebook, Instagram. Segue o Arquibancast também lá no Spotify. Se inscreve no canal LVNF e toda semana aí tem novidades sobre o futebol, futsal de Mato Grosso do Sul. E você que ativar o sininho vai ter tudo em primeira mão. Novamente agradecendo os meus parceiros aqui de semana e agradecendo ao Finazzi por ter participado conosco. Semana que vem, acompanhe nossas redes, teremos novidades aí de um próximo convidado para a gente poder estar batendo papo aqui no Arquibancast. Valeu, obrigado pela audiência de todos e até semana que vem. Abraço. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.